E aí, pessoal, tudo bom? Hoje nós vamos para uma aula aqui de ecologia dinâmica de populações. É uma aula tranquila, a gente prestar atenção aí nos modelos gráficos e entender como que uma população, né, para quem não lembra, é a população, um conjunto de seres vivos da mesma espécie, como que essa população ela tem uma progressão dentro do ambiente, tá? Então, se essa população ela vai crescer, essa população ela vai diminuir, ela vai entrar em extinção, o que que vai acontecer com essa população? Tá? Então, vamos ficar de olho aqui, bem tranquilo. Bom, para a gente falar da dinâmica de populações, primeiro a gente vai falar das estratégias de vida. Seres vivos possuem estratégias de vida diferentes, né? Então, essa é a primeira coisa que a gente quer falar aqui agora. Bom, os seres vivos são colocados de uma forma geral, sim, entre uma estratégia que a gente chama de estratégia K e estratégia R. Então, tem espécies que são muito definidas entre uma e outra. E temos algumas espécies que estão no meio aqui, então são intermediárias. Então, se eu conhecer a estratégia K e a R, fica fácil de a gente fazer essa análise. Bom, em primeiro lugar, é o seguinte: vamos fazer a análise aqui dos indivíduos que são. Que tem características R. O que que é um ser vivo com característica ou estratégia R, né? Primeira coisa, né? Esse ser vivo, ele apresenta um ciclo, né, de vida curto, né? Então aqui, ó, expectativa de vida curto. Então são seres vivos que vivem pouco, né, em relação a outros que às vezes vivem anos, tá? Eles vivem pouco tempo. E pelo fato de viverem pouco tempo, eles chegam numa fase reprodutiva muito rápido, né? Alguns dias, alguns meses já estão em fase de reprodução, tá bom? Porque é um ciclo de vida curto, né? E a principal estratégia desse grupo, que inclusive é a estratégia R, é estratégia reprodutora, tá bom? Certo? Esses seres vivos têm uma alta taxa de mortalidade, principalmente infantil, ou seja, nos primeiros dias, horas ou meses, tá? Eles morrem bastante. Poucos vão chegar à vida adulta, tá? E poucos vão chegar na fase reprodutora. Então, por isso que eles têm uma alta mortalidade, tá bom? Eles têm muitos filhos por cada ciclo reprodutivo, né? Vou dar um exemplo para vocês. As tênias, né? Tem uma As tênias são animais, né, plateumintos, são vermes, né, são endoparasitas. E o que que acontece com esse que acontece com esse animal? Eles liberam próglotes, né, que são, né, pacotes de ovos ali no corpo, e algumas dessas próglotes têm entre 50 e até 500 mil ovos, certo? E estima-se que libera de 1 a 2 próglotes por dia. Então a gente está falando aí de um ser vivo que libera de 100 a 1 milhão de ovos por dia. Olha a energia que esse animal aloca, que ele gasta em reprodução, é muito alta. Então é um animal com certeza que tem uma estratégia R, né? Só que desses milhares de ovos, pouquíssimos, né, talvez menos de 1% vão chegar à vida adulta. Porque tem um ciclo que tem que passar por um hospedeiro intermediário, depois chegar no hospedeiro definitivo. Então são muitas barreiras de crescimento, tá bom? Os filhotes também geralmente são pequenos, né? Então a maioria nasce em forma de larvas, então o desenvolvimento não é completo, tá bom? O animal, o ser, a planta, o que seja, nasce com uma estrutura bem debilitada, tem que terminar o seu desenvolvimento. E uma das características que eu quero salientar muito com vocês é essa característica aqui, ó, né? Cuidado parental. O que que é cuidado parental, né? Cuidado parental é quando o pai, né, os pais, né, os genitores, quem deu origem ali, né, eles cuidam dos filhos, né? E nos seres vivos são R-estrategistas, o cuidado parental é zero. É muito pouco, é insignificante. Isso é uma característica que vocês têm que ter na mente, né? Essas que eu já citei e essa aqui. Agora, vamos comparar com os K estrategistas. Na estratégia K, o que que a gente vai fazer? A gente vai geralmente observar
comportamentos antagônicos do R. Então é diferente. O que que a gente vê aqui no R estrategista? Olha só, tempo de maturação sexual. Então, ou seja, o tempo de vida que vai levar até atingir um ciclo reprodutivo longo, meses, anos, décadas, até chegar à fase reprodutora, né? Por quê? Porque ao invés dele investir imediatamente num ciclo reprodutor, o K estrategista ele investe em estruturas corpóreas. Então, tem um corpo mais desenvolvido, tecidos mais bem especializados. Então, ele investe numa estrutura de suporte e resistência, né, naquele ambiente muito maior que o R estrategista, tá? E a vida dele reprodutora vem mais tarde, né? Vem bem lá na frente, tá bom? Expectativa de vida é longa, então é um ser que vai viver muito tempo, né? Vai viver anos, talvez, né? Décadas, até séculos, né? Por exemplo, o caso, né, de algumas tartarugas, algumas plantas por aí, tá bom? Taxa de mortalidade é baixa, né? Por que que essa taxa de mortalidade é baixa? Geralmente porque está associada aqui, ó, ao cuidado parental. Já vou jogar aqui, ó. Aqui a gente tem um cuidado parental, ou seja, os pais cuidam dos filhos até um determinado momento em que esse filho seja capaz de buscar alimento, em que ele esteja tendo um suporte, que ele esteja protegido, desenvolvido o organismo de uma certa forma. Então, o pai não abandona o filho no momento que ele está mais enfraquecido, que ele está mais suscetível a um predador, por exemplo, tá? Está protegido. Então, se ele tem uma mortalidade inicial baixa, ele vai viver mais e atingir a vida adulta. Então, vai ter mais indivíduos chegando na vida adulta, mais indivíduos chegando na idade reprodutora, tá bom? Certo? Só que o número por filhotes aqui, ó, são poucos. Poucos filhos por ciclo reprodutor. Né? O R estrategista, milhares, né? Centenas, dezenas. Agora, o K estrategista são poucos. Um filho, dois, cinco, 10 filhos aí, então a gente não vai muito longe disso não, tá bom? Certo? Os tamanhos dos filhotes aqui geralmente são maiores, então assim, os pais têm um tempo maior de desenvolvimento, então é a questão, por exemplo, das aves, mamíferos, répteis, né? Passa um tempo ali dentro do ovo, já nasce um animal que está mais bem desenvolvido, tá bom? Então, isso aí aumenta também como é que eu posso dizer? A taxa de sobrevivência, tá? Desses seres vivos aí ao longo do tempo. Então, ok. Vamos progredir aqui. Aqui a gente tem umas curvas, né? Que a gente vai colocar, que geralmente aparece exercício que tem curvas, tá bom? Então, olha só, a gente tem uma curva número 1 que está colocada aqui. O que que essa curva nos mostra, né? A gente poderia colocar aqui, não está aqui, mas a gente pode pôr tempo, tá? E aqui a gente pode colocar número. Vamos colocar aqui o número. Número de indivíduos, tá bom? Ok. Então, olha só o que que acontece nessa análise desse gráfico aqui. Nasce uma quantidade X, né? Então, um pouquinho. X, né, de indivíduos. E aí o que acontece? Na curva número 1, a gente vai observar que essa quantidade de indivíduos, olha lá, ela não reduz, ela vai se mantendo ao longo do tempo. Quando vai chegando, vai ficando mais velho esse indivíduo, aí começa a ter uma maior mortalidade e aí morre, certo? Então o que que está acontecendo aqui? A taxa de mortalidade aqui, ó, é muito pequena. Então veja que poucos morrem aqui. Então, essa curva número 1, ela seria representando quem? Né? Essa curva número 1 seria qual a estratégia de vida? Com certeza. Se tem pouca mortalidade, muitos chegam na fase adulta, muitos chegam na fase reprodutora, qual que é? Só pode ser estratégia K. Tá bom? Então, estratégia K de vida desse ser vivo aqui. Tá bom? Essa é a curva número 1. Ok? Pegaram isso? Certinho? Estão indo bem aí? Ok. Agora vamos analisar essa outra curva aqui, né? Principalmente essa curva 3. O que que aconteceu na curva 3? A quantidade absurda de gente que vem morrendo. Olha aqui. Logo após o nascimento, ó. Vai morrendo, vai morrendo, vai morrendo. Pouquíssimos chegam na fase adulta e chegam até a morte.
não tem cuidado parental, morte absurda, né? Gigantesca aqui nos primeiros momentos da vida, fazendo então com que a gente tenha o desenho perfeito de uma estratégia de vida aqui que a gente já viu. Qual estratégia que é essa aqui? Né? Essa aqui é uma estratégia R, tá bom? A gente tem aqui a estratégia R. Então tá colocada aí para você nas curvas de sobrevivência. Professor, e essa curva 2? O que que acontece na curva 2? Na curva 2 a gente tem um aspecto que ele está intermediário, ele não está nem para cá nem para R. Então ele tem uma oscilação de fatores que levam ele a não estar nem na K e nem na R, né? Então tem características dos dois misturados. Então a gente tem alguns seres vivos que vivem dessa forma aqui. Não é K nem R, é intermediário, tá bom? Se a gente pudesse falar aqui qual que é, né, a curva humana, né? Qual que vocês falariam? Do humano, né? De nós humanos, qual seria? Quem falou aí a R acertou, né? Que olha só, cuidado parental, né? Quantos anos o papai tá ajudando aí, tá aí, né? Pagando escola, pagando farmácia, não sei o que lá, né? Faculdade, leva para aquilo, vacina e tal, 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 né? Taxa de mortalidade caiu bastante, maioria chega na vida adulta aí, e aí vai ter então a. Nessa vida adulta, uma grande chance de chegar na fase reprodutora, tá bom? Então a gente consegue fazer essa análise aí, tá bom? E aqui para baixo, a gente já deu um exemplo, né? Mostrei aqui, ó, alguns insetos, alguns parasitas, né? Tem muitos filhos e eles acabam morrendo aqui, certo? Progredindo aqui então para a gente ir. Aqui a gente tem alguns exemplos de plantas, né? Vegetais. Então olha só, essa planta aqui, ó, a Espergula vernalis, olha só. Grande taxa aqui, ó, né? Produz bastante reprodução, nasce bastante plântulas, mas elas vão morrendo e poucas chegam na vida adulta aqui, ó. Então, R estrategista, tá bom? Homem, né? Aqui tá aqui o Simpsons, né, para falar, ó, taxa de mortalidade aqui é baixa, certo? Aqui chegando na vida adulta é reprodutora. Aqui inclusive tá mostrando para nós, né, a diferença entre homem e mulher, né? O homem morre mais cedo do que as mulheres, tá bom? E aqui a gente tem umas aves, né? São aqui uns passarinhos que são espécies intermediárias, olha lá, ó. Tem um cuidado parental, né? Mas não tem também uma vida tão longa assim, tá? Então, todos os processos. Então, mais uma vez falando aqui, vamos colocar aqui para você que está aí prestando atenção. Aqui a gente tem uma estratégia R, tá bom? Aqui, ó, R, ok? Aqui a gente tem uma estratégia tipo K, ok? K. E muito bem, então a gente vai em cima disso. E aqui na tipo 2, uma estratégia intermediária, beleza? Pegaram as estratégias de vida? Ok, joia, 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 joia. Continuando então, aqui a gente tem um exemplo, ó, o trigo. Olha só, né? Rapidamente, trigo plantou, cresceu, reproduziu, né? E se espalha rapidamente. Então, mas também vai morrer rápido. Então, o ciclo de vida é curto, chega fácil na idade reprodutora, produz muitas sementes, né? Então aí voltado para principalmente reprodução. E olha a estrutura, bem simplesinho, fininho, né? Os galinhos, né? Folhinha pequena, tudo pequenininho, tá bom? Agora olha para o lado de cá, a gente tem um mogno, olha o tamanho dessa árvore. Quantos anos vocês acham que demorou para essa árvore chegar nesse tamanho aí? Então, energia alocada em estrutura, energia alocada, né, na formação de tecidos, especialização para depois chegar na vida reprodutora, tá? Então, muitos e muitos anos para chegar lá. Então, são estratégias de vida diferenciadas, tá bom? Aqui a gente tem, por exemplo, o um exemplo do salmão, né? O salmão pega, né, aquele peixe, vive no mar. Aí, quando chega a época dele postar os ovos, ele vai para a água doce, sobe o rio e posta lá centenas e milhares de ovos, né? Esses ovos desenvolvem pequenos alevinos, a maioria já vai morrer ali, vão ser predados por diversos animais e poucos salmões chegam à vida adulta. Então é uma estratégia R que tem, tá bom? E aqui a gente tem o guppy, né, que produz poucos filhotinhos, cuida dos filhotes, tudo de acordo, bonitinho, né?
e é uma estratégia K, tá bom? Beleza? Ok. Vamos agora então para as dinâmicas de população, né? Como a gente viu a estratégia, né, que os seres vivos têm para sobrevivência, né? E aí isso é importante para saber como que é o crescimento da população, se ela cresce muito, se ela reduz muito, por quanto tempo, tal, tá bom? O modelo de crescimento que a gente observa são dois modelos importantes na dinâmica de população. O primeiro modelo é o modelo de crescimento exponencial. O que é um modelo de crescimento exponencial? Ele é um modelo que a gente tem, né, que é usado de forma teórica. A gente não encontra esse modelo de forma efetiva na natureza. Ele só existe a partir de um modelo matemático, né, porque num âmbito real de natureza, ninguém está desse jeito. As pessoas precisam entender que no ambiente real a gente tem fatores de interferência, que a gente vai falar já já. Mas para eu entender como que é o plano real, eu tenho que ter um plano de hipotético, teórico. Então a gente tem um modelo de crescimento exponencial. No modelo de crescimento exponencial, se aplica populações que crescem sob condições ideais, olha aí, ó, com recursos ilimitados. E na natureza isso não existe, né? Me fala um lugar que recurso é ilimitado. Pode até ser por um determinado momento de tempo, mas depois esses recursos não serão mais ilimitados, tá bom? Então, por isso que a gente fala que é um modelo teórico, tá bom? De desenvolvimento, não tem, ok? Para a gente simular esse ambiente é possível, desde que seja feito num laboratório, que seja controlado e tudo mais. Então, a gente passa a ter um modelo de crescimento exponencial. Por que que? Mas ô Renato, se esse modelo ele só é teórico e esse modelo não é prático, por que que a gente estuda? Para a gente ter uma referência. Como deveria ser? Né? Sem nenhum tipo de intervenção ambiental, e a gente vai estudar um outro modelo que é o real. E aí eu posso fazer uma comparação para saber quão longe estaria do ideal, para saber o tamanho da dificuldade que uma população pode estar de crescer no ambiente, tá bom? Aqui a gente tem, né, mostrando para vocês por que que é um modelo matemático. Olha lá, o que que a gente tem aqui, ó? A gente tem um tempo. Imagine aqui que seria, por exemplo, uma bactéria, né? Tem a primeira bactériazinha aqui. Depois de 20 minutos ela se dividiu. Agora eu tenho duas. Opa, beleza. Depois de 20 minutos, a cada ciclo de 20 minutos eu tenho, né, várias bactérias. Quando chega aqui no final do quarto ciclo, olha só, eu tenho aqui, né, oito bactérias. Né? Então o que que está acontecendo aqui? Uma multiplicação, uma reprodução sem nenhum tipo de resistência. Se eu aplicar isso no modelo matemático, né, que está colocado logo aqui abaixo nessa tabela, olha lá, ó. Depois, né, de 12 horas, quantas bactérias eu vou ter? Olha aí, ó, 68 bilhões de bactérias, né? Quase 69, certo? Então, a gente tem um modelo de crescimento exponencial. E aí, se eu olhar aqui para o gráfico, olha lá, o que que vai acontecendo? Eu tenho uma região que vai crescendo lentamente e depois esse crescimento passa a ser cada vez maior, ó, né? Fazendo uma curva, que a gente chama de curva J, né? Se eu colocasse aqui, ó, por exemplo, vou fazer aqui um tracinho aqui, ó. Ó, não pegou aqui, peraí. Então, vou fazer o tracinho aqui, olha lá, ó, vira uma curva J, olha lá. Não ficou parecendo um J, gente? Olha lá, ó, um J, tá? A gente chama isso de curva J. É uma curva exponencial, né? Nessa época agora do coronavírus, né, tem falado muito dessa curva exponencial, né? Então é importante saber isso aí. Alguns alunos me perguntam um pouquinho sobre a parte matemática, né? Que é a parte que faz o cálculo aqui, ó, né? Tem alguns exercícios que perguntam sobre isso aqui. Então, vamos fazer um modelo aqui. Se eu tivesse perguntado para vocês aqui, ó, num período igual a, deixa eu ver o que ele não colocou aqui, 5 horas. Depois de 5 horas, né? 5 horas depois, quantas bactérias teriam, né? Então, como é que a gente faz para fazer esse cálculo? Ok, então vamos lá. Primeira coisa, eu vou identificar aqui o tempo do ciclo, ó. O ciclo ele é de 20 minutos, certo? 20 minutos. Então, vamos pegar aqui a calculadora, né, para facilitar. Então, tá aqui a calculadora. 20 minutos. Eu tenho 5 horas, né? 5 horas tem quantos minutos? 60. Então, vou multiplicar por 60. Ok. Então, eu tenho 300 minutos. Em 300 minutos, quantos ciclos reprodutores vão ter? Então, vou pegar 300 e vou dividir por 20. Opa, né?
Então eu tenho 15 ciclos reprodutores, certo? Estão de acordo? Sim, 15. Então 15 vai acontecer 15 multiplicações. Como é que eu faço agora para fazer o cálculo? Eu vou pegar 2, né, o número 2, porque é uma divisão binária, então 1 se transforma em 2. Se fosse 1 transformando em 5, eu ia pegar 5. E eu então vou pegar, no caso aqui, 2, porque cada multiplicação, né, duplica, não triplica ou quadriplica, duplica. Então eu vou pegar 2, que é o número de duplicação, e multiplicar pelo número de ciclos ao expoente. Então eu vou fazer uma exponenciação aqui. Então lá, vou pôr 2, usar essa função aqui, ó, para colocar o expoente. Elevado a 15. Quanto que vai dar esse resultado? 32.768, né? Se eu pegar aqui agora no meu gráfico aqui, ó, 32.768, estaria justamente aqui, ó, né? Um gráfico de 5 horas, tá bom? 2 elevado a 15. Ok? Então espero que vocês tenham visto como que faz o cálculo, caso seja necessário. Progredindo, né? Aqui a gente tem num ambiente, né, mostrando aqui, ó, não ficou aparecendo aqui atrás por causa do programa aqui. Este tipo de colonização pode acontecer se o ambiente estiver totalmente desprovido de resistência. Por exemplo, aqui atrás, não está dando para ver, mas tem uma ilha e essa ilha está despovoada, não tem nada lá. Aí chegou uma espécie lá, encontrou um lugar bom, opa, beleza, e aí começa a se reproduzir e vai embora, porque não tem resistência, não tem predador, não tem dificuldade, vai embora. Aí sim vai. Só que qual que é a chance disso acontecer na natureza hoje em dia? Extremamente rara, tá bom? Então essa curva que tem é uma curva teórica. A gente chama essa curva de potencial biótico. Anota isso aí, tá bom? Então, curva de potencial biótico é a curva que aquele ser vivo, ou seja, aquele ser vivo biótico, qual o potencial máximo que ele tem de ocupação? E sempre vai ser numa escala exponencial, tá bom? Anota isso aí. Esse tipo de estudo pode ser feito em ambientes controlados, como é o caso aqui, por exemplo, mostrando aqui nessa imagem, olha, em ambientes, né, de laboratório. Então, por exemplo, se eu coloco as bactérias num vidro, meio de cultura, e ali eu estou dando para elas tudo que precisa, tem nutriente, tem oxigênio, seja lá o que for. Elas não vão ter nenhum tipo de resistência, elas vão multiplicando de forma exponencial. Se eu parar de fornecer nutrientes, aí eu começo a ter um problema, vou ter uma resistência. Eu vou ter dificuldade de ter, então começa a diminuir a escala de reprodução. Por isso que esse tipo de crescimento exponencial, ele só acontece em ambientes controlados, né, laboratórios, ou raríssimas vezes na natureza, nem se considera como possível, tá bom? Então ele serve como um parâmetro para a gente ver como que está deveria poder acontecer desenvolvimento dessa população, tá bom? Passando agora para outro modelo, olha lá, a gente vai, né, entender, olha lá. Na natureza atuam fatores limitantes, restringindo o crescimento indefinido da população. Então aqui a população está vindo, mas tem recurso para todo mundo? Tem comida para todo mundo? Tem água para todo mundo? Não tem, né, gente? Tá? Então olha aí, fatores limitantes. Por que que as populações não podem crescer à vontade, né? Porque cada ser vivo tem uma faixa de tolerância. Então, tem ser vivo que vive bem no frio, no calor, né, na altitude. Então tem fatores que limitam isso aí. Um cara não pode crescer para qualquer lado. Imagina o urso polar, ele vai crescendo, vai reproduzindo, vai ocupando, vai chegar uma hora que ele não cabe mais, né? Claro que isso nunca vai acontecer, um exemplo só que eu dei aqui, né? Então tem peixes que é de água salgada, não cabe na água doce, salgada, etc. Temperatura, pressão, salinidade, então não dá. O cara não consegue ocupar tudo, então vai ter um fator de resistência. Quando qualquer fator fica fora da faixa de limite, olha lá, ó, tende a limitar a oportunidade de sobrevivência. Opa! Que é a lei de Lydberg. Se eu tenho um limite de tolerância e eu estou passando esse limite, chega uma hora que não dá mais, né? E aí eu não vou conseguir sobreviver. A gente tem fatores limitantes que são bióticos, como por exemplo, competição, predatismo e parasitismo. Como que a população vai crescer à vontade sem resistência se eu tenho um predador? Se falta alimento, competição. Né? Se eu tenho doença parasita, como é que isso vai acontecer? Não vai, isso vai causar mortalidade. E cada um que morre é menos um na escala que tem, na escala exponencial. E aí eu vou atrapalhar aquela curva, ela deixa de ser aquela
né, aquela curva ideal, tá bom? Outros fatores que a gente tem aqui, ó, fatores abióticos, que é o caso da temperatura, água, luz, né, nutrientes, né? Então, por exemplo, durante o verão, opa, vai embora. E no inverno, frio demais, parou, né? Então, são fatores, né, que existem e que a gente tem que levar em consideração. Através da tecnologia, o homem tem ampliado a faixa de tolerância, de modo a sobreviver em várias regiões da biosfera e fora dela. Então, assim, por exemplo, o ser humano, se a gente voltasse aí 2, 3 séculos atrás, não tinha vacina, não tinha medicação, não tinha cirurgia, não tinha diversos fatores. Hoje tem. Então, o ser humano, ele consegue modificar o meio ambiente, diminuir essas dificuldades, mas outras espécies não conseguem, tá? Se a espécie conseguir mudar a resistência do meio ambiente, então ele vai conseguir crescer mais. Por isso que a gente já está aí caminhando para 8 bilhões de pessoas no mundo, tá bom? Mas no caso de outras espécies, isso não é possível, porque eles não conseguem manipular a seu favor, tá bom? Modelo de crescimento logístico. Aqui é que interessa principalmente, porque aqui é a parte real, tá? O que que acontece? A gente vai entender que no meio ambiente tem um limite máximo de indivíduos que cabe ali. Então, por exemplo, aqui na nossa cidade, quantas pessoas conseguem sobreviver aqui? Ah, 100 mil, 200 mil pessoas? Ok. E se de repente vier, né, uma caravana de 500 mil pessoas aqui para a cidade para um evento e ficar aqui durante um mês? A cidade dá conta de manter esse povo alimentando, água, tudo, sem mudar a estratégia? Não tem jeito. Então, todo o ambiente tem um limite de recursos. É, dá uma olhada aqui para essa imagem, olha aqui, né? A gente tem várias focas aqui, todas no mesmo lugar. Você acha que dá para viver todo mundo junto assim? Não dá. Tem uma pressão ali ambiental, tem uma competição por alimento, tem uma competição por parceiro, por espaço, né? Então a gente tem uma capacidade limite que o ambiente oferece para todas as espécies. E essa capacidade limite, com certeza, é o que vai segurar a evolução da curva de crescimento, que é o que está mostrando aqui nesse gráfico, ó. Tem uma linha K, que é a linha de suporte do meio ambiente aqui, ó. Tá bom? Essa linha. Esse K não tem nada a ver com aquela estratégia K lá, não. Tá bom? Não confunda. O que que acontece aqui? Eu tenho uma linha, um limite, ó. Passou disso aqui. O máximo que consegue sobreviver aqui seria essa quantidade de seres vivos. Aí essa espécie vem crescendo, ó. Multiplicando, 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 multiplicando. Chegou aqui, o que que vai acontecer? Né? Nesse momento que beliscou a capacidade limite, agora começam os problemas. Nesse momento ali, começa a ter competição, disputa pelo espaço, começa a ter progressão de doença, começa a faltar alimento, né? E aí o que que acontece? A população não consegue passar daquilo ali. E então ela tende a cair, certo? Então é um freio na dinâmica dessa população. Olha aqui para a gente ver. Agora, as duas curvas integradas. Eu tenho aqui uma curva teórica lá, que é a curva exponencial, tudo lindo, sem resistência, né? Tudo é amor, tudo tranquilo lá, todo mundo, população crescendo. Isso aqui existe? Não. Isso aqui não existe, certo? Isso aqui é conversa para boi dormir. O que que existe de verdade? A população, ela vai crescendo. Aqui, ó. A população vai crescendo, só que à medida com que ela vai chegando perto da capacidade de limite, olha lá o que que acontece, ó. Ela não consegue crescer mais, ela vai entrar num estágio aqui na frente, ó, que é um estágio de equilíbrio, tá bom? Então veja só, a gente tem uma diferença, uma distância larga, né, entre um e outro aqui, ó. Esse alargamento, o que deveria ser e o que de fato é, tá bom? Criando um espaço nesse gráfico. Por que que existe esse espaçamento? Por que que aquilo que é teórico não passou a ser real? Né? Então aqui a gente tem, né, vou colocar aqui para ficar bem enfatizado. Aqui é teoria, o que poderia acontecer, a gente sabe que não aconteceu. E aqui a gente tem o que aconteceu de fato, né? Então na prática. Então, aconteceu na prática, tá bom? Então, muita coisa. Essa diferença aconteceu por causa de quê? Por uma coisa importante, né, que tem aqui, ó. O que que é isso? O que que fez isso aqui acontecer? Uma coisa chamada resistência. Resistência ambiental. E o que que é essa resistência ambiental? É, essa resistência ambiental é o que a gente viu lá, né? Os fatores, né? Os recursos. Então é competição,
É briga, parasita, né? É predação, né? Que tá tendo ali, ó, né? A população cresceu, chamou a atenção do predador. Opa, predador tá aqui em cima, tá? Então tudo isso faz com que esse gráfico ilustre para nós um processo de dinâmica de populações, tá bom? Aqui a gente tem, né, o gráfico pronto, olha lá que bonitinho, né? Que ficou agora, né? Então olha lá, a gente tem aqui a curva de potencial biótico, que seria a teoria. E aqui a gente tem uma curva de crescimento que é a curva real, é o que realmente acontece. O que que impede? O que que impede essa curva de potencial biótico aqui, né, ser real? É essa resistência do meio. Quanto maior a resistência do meio, mais vai empurrar essa curva para longe, tá bom? Dificultando o crescimento dessa população. Belezinha? Certo? Bom, aqui a gente tem uma imagem, olha só, do crescimento da população humana, né? Já trazendo aqui para um gancho para a próxima aula. Olha a população humana, vem um pouquinho, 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 vem crescendo, ó, começou a crescer, crescendo. Aí a gente tem aqui, né, o que seria o ano zero, né? Antes de Cristo, né? Então aqui antes de Cristo, agora depois de Cristo, olha lá. Vem crescendo e de repente, olha lá, bum, né? Ó, 1 bilhão, 3, 4 bilhões, 5 bilhões, 7,7 bilhões em 2019. Ano passado. Então, o que que a gente tem aí na população humana? Uma curva exponencial de crescimento. A gente não enxerga uma resistência grande na questão humana. Por quê? Porque o ser humano consegue manipular essa resistência, né? Ele modifica o meio ambiente a seu favor. Então, ele tem revolução agrícola, expansão das fronteiras agrícolas, revolução medicamentosa, criação, né, da medicina moderna, né? A evolução da ciência, né, e tudo mais. Então a gente tem aí uma questão ascendente. Mas isso é especialmente na população humana, tá bom? Pessoal, essa foi a nossa aula de dinâmica de populações, tá bom? A gente vem na semana que vem para falar um pouquinho sobre pirâmides etárias e população humana, tá bom? Eu agradeço vocês, inscrevam-se aí no canal, dá uma força pra gente, né? E até mais. Obrigado.